passado como foi, para depois. Hoje nós tivemos aqui no Teatro dos Bancários a apresentação da peça Paulo Freire, o Andarilho da Utopia. Essa peça pra gente ela é muito emblemática, porque para além do fato de falar do patrono, do nosso patrono da educação brasileira, reconhecido nacionalmente e internacionalmente, ela trouxe uma linguagem, essa peça, que é uma linguagem que nos remonta aos nossos desafios de continuar na luta por uma educação pública de qualidade e uma educação que trabalhe, acima de tudo, a humanidade. Né? É transformar a educação num território em que se respeite a diversidade, num território em que a educação precisa ser construída para todo mundo, para todo aquele, para toda aquela filha de trabalhador e de trabalhadora. Hoje nós tivemos uma peça que foi muito emocionante, porque o ator Richard incorpora o papel do Paulo Freire. Né? A peça dele é Paulo Freire, o Andarilho da Utopia. E ele resgatou a mensagem, né? Do para que serve a utopia? Porque a gente caminha um passo, se distancia dois, caminha três, se distancia seis. Mas para que serve a utopia? Serve para a gente continuar caminhando. Então a linguagem hoje da peça Paulo Freire, o Andarilho da Utopia, mexeu com a gente, porque o cenário que a gente está vivendo não é de ataque à memória de Paulo Freire, é de ataque ao legado de Paulo Freire. Porque o legado que ele nos deixou foi o legado de pedagogizar o ambiente escolar, de politizar o ambiente escolar, de socializar o ambiente escolar e, acima de tudo, de fazer tudo isso com amor. Amar é um ato de coragem e nunca amar representou um ato de coragem como tanto nesses períodos em que a gente vive tanto discurso do ódio. Então, assim, foi um dia muito, muito assim, enriquecedor. Foi um dia muito importante para a gente, porque a gente vem logo na sequência de comemorar o Dia dos Professores e das Professoras com essa peça de teatro que resgata o legado de Paulo Freire. E já quero aproveitar aqui para dizer que nós estamos já desenvolvendo atividades que nos levem rumo ao centenário Paulo Freire. Então nós faremos isso sempre em todas as nossas políticas, em todas as nossas ações. E hoje nós tivemos a grata felicidade de estarmos aqui no Distrito Federal, uma parceria incrível com a Simpro, o Sindicato dos Professores, realizando esse espetáculo aqui no Teatro dos Bancários, uma casa cheia, cheia de alegria, de amorosidade, e pudemos derramar aqui nesse palco, nesse picadeiro, nessa sala de aula, todo o carinho, as reflexões, as ideias, as andarilhagens de Paulo Freire. Esse Andarilho da Utopia, um dos melhores brasileiros que nós já produzimos. Paulo Freire, viva!